não tem muita cobertura. Porra, merda de ideia, Kobe! Foda-se! Granada de fogo! Salve lavada!
Limpo, tiro hacker. Esperado, tá vivo. Fortaleza, lá de 4. Fortaleza na escuta. Eles a caminho no helicóptero inimigo apreendido. Um deles necessita de atendimento médico imediato. Ainda estamos na torre, senhor, procurando uma saída alternativa. Câmbio. Entendido. Aguarde. A gente está tão ferrado. David, encontre um caminho até o rio. Estamos trabalhando na escuta. Coisas não claustrofobia? Park, não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. É boa pra cacete. Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker. 6 minutos. A escuta, Rádio de 4. Tudo que eu tô pensando? É assim que se faz. Fortaleza, Rádio de 4. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Esse rio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar pro navio. Fortaleza, tudo desligado. Ele está pra cima da praça. É mais rápido. Assim, descendo a rua principal. Assim que se faz. Fortaleza, lado de 4. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Esse fio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar pro navio. Fortaleza, desligando. Helicóptero acima da praia. Mais rápido pelo leste. Essa foto se pode. United in the shed. So many of them are going to be involved.
A gente tem que avançar! Hacker, corte o contato! Nós estamos aqui! Granada, proteja-se! Bem. Seguindo a gente. Continua avançando. Quase no rio! Nossa, isso é uma zona de guerra. Acho que porra tá rolando aí embaixo. Anda! Cacete, tá rolando uma guerra civil? Cara, o lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Bom, por aqui, por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda pra chegar ao rio. 他们是自己人，我们留在这观察情况。Americanos, ótimo, vocês podem nos ajudar. Chega aqui. Tá de olho, Hacker. Relaxa, Pac. Esses não estão com nada. Como vai? De Roma? Sucesso. Okay. Sai de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de Shang têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo pro rio. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Nosso povo está lutando. Mas as forças do Shang nos superaram. Estamos encurralados. Você pode nos ajudar. Fica aqui. Vamos lá, Hacker. Anda logo. Vendo o tanque, Rick? Precisamos de explosivos para penetrar a blindagem. Como está o nosso tempo? Nada bom, eu acho. Vamos acabar com ele e achar um jeito de sair da cidade pelo rio.
Aquela patrulha blindada tá no nosso caminho. Vamos dar uma olhada lá de cima. Então aquele prédio. Se tem alguma coisa de útil lá, precisamos de poder de fogo.